Olá, me chamo Alex, e no vídeo de hoje, o que significa ver um rato morto em sonhos? Por favor, desde já, peço que me ajude deixando seu like. Assim você já estará me ajudando muito. Compartilhe o vídeo se possível. E se inscreva no canal e ative o sininho, pois assim em cada vídeo novo, o YouTube te enviará uma notificação para você não ficar de fora das novidades. Os ratos são roedores peludos, que são muito maiores do que camundongos e hamsters. Ratos pretos e marrons são os mais comuns, embora também possam ser muito mais claros, até mesmo brancos. Um rato branco é frequentemente percebido como um presságio positivo. Esses mamíferos geralmente vivem próximos aos humanos, tirando o que podem da sociedade para sobreviver. Como a poderosa formiga, o rato é muito mais poderoso do que parece. Ao contrário dos camundongos, os ratos têm uma longa cauda que lhes proporciona equilíbrio e estabilidade. É importante notar que sempre que você vê um rato, vivo ou morto, há uma mensagem espiritual que você deveria saber. Significa mudanças, que para o bem ou para o mal, estão chegando à sua vida. Goste ou não, a mudança é uma parte importante da vida humana. Você decide como vai reagir à mudança que vem. Você pode deixar chegar até você, ou você pode aprender a melhor forma de reagir à mudança que ocorre. Em seguida, tome suas decisões de vida, com base no que você sabe sobre a mudança que está ocorrendo em sua vida. Não abandone seus objetivos. O universo reconhece que você está perto de abandonar algo em que precisa continuar trabalhando. É tão prevalente em nossas vidas, que podemos trabalhar tanto em algo, apenas para desistir pouco antes de nosso trabalho duro finalmente compensar. É assim que muitos sonhos e objetivos chegam ao fim. Existe algo grande pelo qual você está trabalhando, mas nada de bom resultou disso ainda. Não desista, se levante, respire fundo. Seu sucesso está ali na virada da esquina. O que significa ver um rato morto em sonhos? Já sonhar em ver um rato morto revela que você tem segredos que tenta manter escondidos e que na verdade estão te machucando. Você está guardando algum segredo que sente que está comendo você vivo e afetando sua saúde emocional e mental. Aquele rato morto que você encontrou na rua em um sonho é o universo lhe dizendo que sabe que você está guardando algo que te machuca e te corrói, e que você precisa desabafar com alguém antes que isso te destrua. Espero que tenha gostado. Um abraço. Fica com Deus.